Marcela, eu tô muito possessa, Marcela, você não tá entendendo. Você acredita que a gente foi fazer a tatuagem junto? Aí a menina lá da tatuagem tava só com um body, tá ligado? Tipo assim, ó, em vez de ela tá com body, um short, ou body, uma calça, ela tava só de body, né? Aí, mano, ela pegou, virou de costas e balançou a bunda, tá ligado? Aí, mano, obviamente ele olhou, né? Aí ela virou de frente, mano, você não sabe o que ele fez. Ela virou de frente e falou assim: ah, minha bunda é bonita, né? Quer ver atrás do body? Ela pegou, tirou a roupa na frente do meu namorado, na minha frente, mano. Mano, eu quase avancei nela. Marcela, ela virou pra ele e falou assim: você quer encostar também? Mano, ele sorriu, mano, ele sorriu, Marcela! Antes de tudo foi que ele sorriu, ele estava gostando da situação. Marcela, eu estou tão puta, Marcela, tão puta! E aí, pelo amor de Deus, são 7h38 da manhã. O que que você tá falando? Eu tô, tipo, perdida. Marcela, do meu sonho, Marcela, tô falando do meu sonho! Você é doente, eu só tenho isso pra te falar. Beijos, bom dia. Que doente o quê? Mano, a menina tirou a roupa na frente dele, mano! E ele só!